you. Don't you know we're all overtaking me? I just know that until I am a ready daddy, I am always ready to play your game without you. What is daddy? That's all. E aí, pessoal, tudo bem? Bom, hoje o que eu vim trazer pra vocês? Eu tô gravando com a câmera traseira, que dá mais qualidade, que é 1080, ó, pra vocês verem bem perto, ó. A minha perfeição, né, cara? E é isso. E o que eu vou fazer? Ó, eu vou mostrar aqui pra vocês um delineado, um negocinho assim que o pessoal fez e que deu muito resultado. Quer ver? Deixa eu tentar achar aqui, só falta não conseguir achar, né? Aí eu vou ficar aqui, ó. Que é esse vídeo aqui que eu vou mostrar pra vocês. Pera aí, um segundo. Que é esse daqui. Onde ela faz um delineado com a ponta do dedo assim, ó. E vai. Então, vamos lá. Deixa eu ver aqui, entrar aqui no Instagram dela. Cala a boca, filha. Aqui. Esse daqui. E ficou. Então, eu achei muito interessante ele. Vamos ver. Ela usa nesse dedo aqui. Deixa eu ver. É, nesse dedo aqui. Então, a gente, nós vamos fazer. Ah, não. Só porque eu ia pegar um negócio, caiu. Pera aí, gente. Misericórdia. Ai, pega logo. Achei. Então, vamos lá. Peguei um lápis. Esse lápis não é meu, é da minha irmã. Porém, vamos usar ele. Ixi. Eita! Não tem nem ponta o negócio. Como que eu vou fazer? Enfim, vamos tentar. Vai. Roda. Porque assim não tem ponta. E é isso. Aí ela pega aqui. Deixa eu pegar meu celular, né? Pra aumentar a visão. Aí ela pega aqui e puxa. É, no meu não deu não. Talvez é por causa que esse lápis é uma bosta. Vamos lá tentar de novo, de novo. Não sei não. Poxa, velho, só porque eu queria gravar esse vídeo. Vamos lá. Enfim, vai ter que. Não sei se ficou. Gente, eu acho que não sei não, hein? Caceta, mano. Não vai não. Voltei. Já que peguei um batom também, ó. Tá um atraso, né? Cadê eu? Ah, apareci. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar.
Eu vou fazer uma pontinha, bem uma bolinha, assim, ó. Deixa, uma bolinha. E aí, o que eu vou fazer agora? Vou tentar aplicar aqui. Ah, não dá. Comigo não rola. Vamos tentar com esse. Não pode ser, mas deu certo com a menina. Ó, uma bolinha. Uma bolinha. De novo. É quase isso. Só que é isso. Quase isso, né? Gente, tem que dar assim, ó. Dá assim. Tem que pegar prática. Mas foi. Foi, eu vou tentar de novo desse lado. Agora vai. Tô sentindo. Uma bolinha. Aí eu pego aqui assim, aí puxo. Quase vai, ó. Eu tenho que pegar a prática só. E o certo tem que ser preto ou marrom, não é mais? É isso. Comenta aqui o que vocês acharam, se vocês acharam legal ou não. Eu vou dar uma maquiada nesse thumbnail da bolinha e do negocinho. Mas só pra falar que funciona assim, você tem que pegar prática pra fazer. Ah, porque eu fiz errado, né? Fiz com esse. Ah, meu Deus, eu sou um lixo. Por que eu tô fazendo com o outro? Nossa, eu queria fazer uma puta bolona, né? A gente tem que pegar prática. É isso, mas é esse dedo. Fiz errado o tempo todo. É isso. Deixa seu like, se inscreve no canal. E até mais.